A Tempestade da Vida. Lições de um sábio para o jovem aventureiro. Numa pequena vila à beira do oceano, morava um ancião sábio chamado Elias, conhecido por sua sabedoria e serenidade diante das tempestades da vida. Ao mesmo tempo, um jovem intrépido chamado Lucas, cheio de entusiasmo e energia, enfrentava sua própria tempestade pessoal, marcada por perdas significativas e desafios emocionais que pareciam obscurecer seu horizonte. Lucas, em busca de respostas para os desafios que a vida lhe apresentava, decidiu procurar a orientação do sábio Elias. Em uma noite tempestuosa, o jovem bateu à porta da modesta cabana de Elias, buscando abrigo e conselhos. Elias, com seu olhar tranquilo e sorriso sábio, acolheu o jovem com calor. Sentados perto do calor da lareira, o sábio começou a compartilhar suas próprias experiências de vida, lições comoventes aprendidas em meio às tempestades que enfrentava. Elias olhou para fora, para o rugir da tempestade, e começou a falar sobre a calma no olho da tempestade. Assim como uma tempestade no oceano, a vida nos presenteia com desafios turbulentos. No entanto, no centro da tempestade, há uma calma profunda. Aprender a encontrar essa serenidade interior é a chave para enfrentar as adversidades. Apontando para uma árvore lá fora, Elias explicou como as árvores, embora balançando ferozmente na tempestade, permaneciam firmes, suas raízes profundamente plantadas. Assim como as árvores, precisamos desenvolver raízes profundas de resiliência. Aceitar que as tempestades são parte da jornada, mas nunca deixar que elas nos arranquem do solo onde construímos nossas bases. Enquanto a tempestade rugia do lado de fora, Elias e Lucas compartilhavam histórias de superação, risos e lágrimas. Elias mostrou ao jovem como cada tempestade traz consigo oportunidades de crescimento e aprendizado. As tempestades nos ensinam a valorizar o sol que sempre volta a brilhar. Cada desafio é uma oportunidade de nos fortalecermos. Conforme a tempestade se acalmava, Elias e Lucas saíram para contemplar o amanhecer. O céu estava agora pintado com as cores suaves de uma nova esperança. A vida é como a natureza. Mesmo nas tempestades mais escuras, sempre há a promessa de uma nova aurora. Devemos abraçar a jornada, aprender com cada desafio e seguir em frente com coragem. Ao raiar do novo dia, Elias e Lucas, agora mais conectados e fortalecidos, olharam para o horizonte com uma renovada determinação para enfrentar as tempestades da vida, conscientes de que as adversidades podem ser oportunidades para um novo começo. Essa inesperada união entre o sábio e o jovem mostrou que, muitas vezes, é na tempestade que encontramos as lições mais valiosas. Se esta história lhe agradou, não se esqueça de compartilhar, deixar seu like e se inscrever para mais narrativas motivacionais. Até a próxima jornada de aprendizado.